Pensou? Rapaziada, chegou aqui nossa máquina de lavar nova. Vou estar fazendo aqui, o pessoal fala de unbox. Vou abrir, vou estar mostrando. Tá lacrada ainda, ó. A gente adquiriu ela na loja do mecânico, fitinha da loja do mecânico. Vou usar aqui minha faca super afiada para poder estar abrindo. Eu vou estar mostrando para vocês o conteúdo da caixa, o que vem dentro, com as peças, tá? E depois vou estar fazendo um vídeo também do funcionamento da máquina. Daquele jeito. A gente que trabalha com estética precisa muito de uma maquinazinha dessa. Assim, estética para poder lavar moto, né? Aquele talento, né? Vou abrir aqui agora. Bem lacradinha. Ó, rapaziada, tipo um reservatóriozinho de colocar sabão, aquele tipo de coisa. Manual e alguns parafusos. Olha aqui, meus amigos, o suportezinho dela, puxar a alcinha, o jato em si, pistolinha, daquele jeito. Veio um encaixe para estar encaixando a mangueira e na máquina. Veio aqui uma mangueira, aproximadamente uns 6 metros a mangueira dela, tá? Mangueira prensada, bem resistente. Outra parte do encaixe dela também para fixar, segurar a mangueira. Dois bicos de jato. Acredito que é um mais forte e o outro mais para leque, fino. Desse jeito. E acabou. E a danada da máquina. Oyama daquele jeito, tá? Tá colocando aqui, ó. E é isso. Não tem mais nada. As peças que vem nela são a máquina em si, a pistola de jato, os dois bicos do jato, a mangueira, 6 metros a mangueira, o encaixe da máquina de pendurar a mangueira, outro encaixe para puxar ela, o engate rápido, o manual, 3 parafusos e um reservatóriozinho para colocar o produto que a gente vai utilizar, né? Vou gravar outro vídeo para vocês mostrando o funcionamento dela, tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês direitinho a força dela, a potência. E ela é 110 e 220, viu? Daquele jeito.